A paz do Senhor para os irmãos amados, queridos, né? Bendito seja Deus. Amém, meus irmãos. Amém. Aleluia! Irmão, pode dar glória ao Senhor. Ele é fiel. Ele está neste lugar. Aleluias! Olhe, não venha dizer que foi fácil você chegar até aqui, que não foi, não. Não foi fácil. Nós fizemos, Jesus colocou no nosso coração louvor para este congresso aqui, nesta noite. Chama-se, nome, a decisão. Você tomou a decisão de estar aqui nesta noite. Aleluia! O inimigo fez tudo para não chegar, mas você está aqui. Você vai ver a diferença amanhã. Você vai sair daqui com posse de vitória. A vitória é tua. Aleluia! Jesus, a vitória é a fonte de todas as coisas, mas a vitória é para você. Aleluia! Bendito seja Deus. Bendito seja Deus. Vamos adorar o Senhor nesta noite. Bendito seja Deus. Amém. Quero também saudar o congresso com a paz do Senhor. Amém? Jesus, ele está neste lugar, irmão. E aonde o nosso Deus está, não há fartura de tristeza, viu? A fartura de alegria, porque ele faz o impossível acontecer na vida daqueles que aqui estão. E eu quero dizer uma coisa para você: eu não vim do outro lado para dizer que Jesus vai fazer, se ele fazer, porque ele faz. Aleluia. É somente em você tomar posse, aleluia, da presença de Deus na tua vida, porque Ele é aquele que vai na minha e na tua frente, derrubando muralha, aleluia, demolindo monte, quebrando corrente, quebrando as algemas, botando Satanás para correr, porque ele não tem direito, aleluia, na minha e na tua vida. Amém? Já está pronto aí, irmão? Oh, glória a Deus! Só um milagre, viu, irmão, na mão do Senhor. Aleluia! Quem quiser saber meu testemunho, aleluia, chega na igreja ali do pastor Gil Fernandes, amém? Num circo de oração, que você vai ver o que foi que o Senhor fez comigo para eu chegar até aqui. A esposa do irmão Marcos, do pastor Marcos, ela me conhece há 18 anos, não é isso, pastor? Aleluia! E ela sabe um pedacinho do meu testemunho. Eu quero dizer para vocês, irmão, eu ando pela misericórdia de Deus, porque Ele é a cura. Eu olho e enxergo pela misericórdia de Deus, porque Ele é a verdadeira cura. Aleluia. E eu estou aqui hoje pela misericórdia de Deus, porque Ele é a cura. E Ele é quem faz eu e você tomar a decisão. A decisão é de você largar coisas materiais e se ligar nas espirituais. Porque quando você se desliga da terra e se liga no céu, Deus tem algo para fazer na tua vida hoje. Então você tem que tomar posse daquilo que Deus falou na boca de cada um aqui à noite. Amém? Glória a Deus. Vamos louvar ao Senhor com hino à decisão, irmão. Dois. Aleluia. Glória a Jesus. O inimigo, ele fez de tudo para eu e você não estar aqui nessa noite. E aqueles que não vierem, irmão, vai ter oportunidade de chegar. Amém? Porque não vai parar por aqui, vai continuar. Não é isso? Então, quando o Senhor, aleluia, ele nos chamou, ele nos capacitou, aleluia, para dizer para a igreja: ô, glória! Dá o teu brado de glória, viu, irmão? Aleluia! Porque ele é fiel, ele é verdadeiro, ele faz e vai aonde eu e você não pode ir.
Ele é o sobrenatural na vida do ser humano. Aonde a gente pensa, irmão, aleluia, que está tudo perdido, que está tudo acabado. Aleluia, pela vontade do inimigo, nós não estaríamos aqui de jeito nenhum. Mas foi o dia que Deus preparou para mim e para você. Depois do 12 é o primeiro. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Louvado e engrandecido é o nome de Jesus. Todo empecilho, toda barreira, toda corrente, toda muralha sem alicerce, irmão, ela está demolida pelo poder da autoridade do sangue de Jesus. Amém? A igreja fica em espírito de oração, porque o nosso Deus, ele está neste lugar. Aleluia. Quero dizer para os irmãos que eu vim da cidade de Cajazeiras. Aleluia. Faz parte com a Paraíba. E não foi fácil chegar até aqui, viu, irmão? Oh, glória! Muitos querem matar teus sonhos. Foi o Senhor quem nos deu esse hino, viu, irmão? Oh! Eita! Deus tem sonho pra você, Ele quer te revelar, mas não conta pra ninguém, não é hora de falar. Você se lembra de José, que os seus sonhos contou, alguém quis atrapalhar, eles não se deram bem. Por quê? Porque José foi escolhido entre todos seus irmãos para ser governador na cidade do Egito. Quem te feriu, irmão? Quem te jogou no chão? Quem teus sonhos matou? Quem te desanimou? Mas te digo uma coisa: seus sonhos se cumprirão, pois o dono da promessa já tomou a decisão. Mas outra vez do louvor, de fé em astral. Quem te feriu, irmão? Quem te jogou no chão? Quem teus sonhos matou? Quem te desanimou? Mas te digo uma coisa: seus sonhos se cumprirão, pois o dono da promessa já tomou a decisão. De fé em ação. Quem te feriu, irmão? Quem te jogou no chão? Quem teus sonhos matou? Quem te desanimou? Mas te digo uma coisa: seus sonhos se cumprirão. Só precisamos de fé, de fé em ação. Se cumprirão, só precisamos de fé em ação. Só precisamos de fé em ação. Glória, aleluia, louvado. Engrandecido é o nome de Jesus. Irmão, eu quero te dizer uma coisa nesta noite. Olha, para quem não tem papai e mamãe, eu perdi meu pai e minha mãe. Aleluia. Meu esposo também não tem pai, não tem mãe. Quando antes de nós casar, a minha sogra faleceu. Queria entrar com ele na igreja, mas não pôde, porque o Senhor Jesus guardou. Olha,
tão triste quando o Senhor levou meu pai e minha mãe. Senti um vazio imenso dentro do meu coração. Oh! Mas apareceu um Deus que encheu o meu vazio. O seu nome é Jesus de Nazaré. Mas eu fiquei tão triste quando o Senhor levou minha mãe e meu pai. Saí pelo mundo sozinho sem saber o que fazer. Peguei meu violão e aprendi a cantar uma canção. Mas quem lhe ensinou? Eles cuidarão de mim, eles não me deixarão só. O Senhor achou por bem guardá-los para si. É, quantas vezes nós temos e não atendemos? Quantas vezes, aleluia, nós temos perto e não zelamos? Aleluia. Só dá valor quando perde. Só obedece quando perde. Então, você que tem papai e mamãe, zela, cuida, obedece. Oh! Mas eu fiquei tão triste quando o Senhor levou minha mãe e meu pai. Senti um vazio imenso dentro do meu coração. Mas apareceu um Deus pra encher o meu vazio. Seu nome é Jesus de Nazaré. Oh, aleluia! Glória! Ai, senti um vazio imenso dentro do meu coração. Mas apareceu um Deus pra encher. Seu nome é Jesus de Nazaré. Ele é fiel. Eles não me deixarão só. O Senhor achou por bem guardá-los para si. Aleluia. Ei, oh glória. O próximo hino, irmão. Glória a Deus. Aleluia. É do número 12. Aí. Louvado seja Deus. Oh, glória. Glória a Deus. No mundo de treva raiou uma luz tão linda e formosa. É Cristo Jesus. Uma herança me deu na cidade de luz, porque lá estaremos com Cristo Jesus. Uma herança me deu na cidade de luz, breve lá estaremos com Cristo Jesus. Salvou minha alma, teu paz e perdão. Também transformou o seu coração. Uma herança me deu na cidade de luz. Breve lá estaremos com Cristo Jesus. Uma herança me deu na cidade de luz. Breve lá estaremos com Cristo Jesus. É. Aleluia. Breve estaremos naquela cidade. Glória. Um mundo de treva raiou uma luz tão linda e formosa. Aleluia. Uma herança me deu na cidade de luz. Breve lá estaremos com Cristo Jesus. Uma herança me deu na cidade
Cristo Jesus. Estaremos com Cristo Jesus. Uma herança me deu na cidade de luz. Breve lá estaremos com Cristo Jesus. Uma herança me deu na cidade de luz. Breve lá estaremos com Cristo Jesus. Estaremos, aleluia, na grande cidade chamada Canaã Celestial. Louvado seja Deus. Amém. Glória a Deus.